orientado pelo professor Rinaldo, da Escola Integral Fernando Henrique Lucena. Nossa escola faz parte da rede municipal de ensino da cidade de Engaraçu. O nome da nossa pesquisa é Direito de Brincar, efeitos na socialização dos alunos com deficiência durante o nosso projeto de esportes paralímpicos na escola. O que motivou o nosso projeto foi perceber que os alunos com deficiência ficavam excluídos, principalmente nos horários de lazer, durante os intervalos e em meio a tantas brincadeiras. E a gente pensou nesse projeto para começar a pesquisar novas brincadeiras que pudessem incluí-los durante esses horários. O primeiro esporte que nós conhecemos foi a bocha olímpica. Ela é apropriada para pessoas com deficiência. E eu irei mostrar um pouco para vocês como é para se jogar e as regras. É o seguinte, nós temos que chegar o mais perto, o mais próximo possível do alvo. Não podemos deixar que ele vá um pouco para longe, porque senão a gente não consegue chegar no nosso objetivo, que é ganhar o jogo. Outro esporte que nós conhecemos foi o vôlei sentado, que dá para ser jogado com pessoas com deficiência. Bom, outro esporte que a gente viu foi o gogô. É um esporte criado para pessoas com deficiência visual. Para se jogar, você precisa estar vendado, para se certificarmos que você não está enxergando. Nesse jogo, você precisa se guiar pela audição. Essa bola aqui é uma bola específica para esse tipo de jogo, ela faz esse barulhinho aqui, ó. Caso você não tenha uma bola dessas aqui, né, você pode criar uma bola com algum objeto que faça barulho, pode botar sacos plásticos ou coisas do tipo. Queria falar também um pouco da minha experiência. Bem, eu vou começar pelos esportes. O vôlei eu passo na aula de educação física com meus colegas. Eles me colocam no meio da quadra também para que eu possa jogar com eles. Eu faço no chefe, que é o mais fácil para mim. O aluno, meus colegas, fez um jeito para que eu possa jogar junto com eles. E tem as regras, né, de levantar a mão e bater na mesa. Eles tiraram essas regras para que eu pudesse participar. E também eu tiro onda, hein, no dominó. Ninguém consegue ganhar para mim, não. E, tipo assim, a bocha também eu não conhecia. Graças ao professor Rinaldo, eu conheci. É um esporte que eu amo agora jogar. E também ninguém ganha pra mim, não, hein? No intervalo, na aula de educação física, faço bastante coisas também. Pra mim, os principais resultados foram a socialização. Bem, eu antes tinha vergonha de me comunicar com meus colegas, mas foi pelo contrário. Eles me chamavam pra jogar vários tipos de esportes. E esses foram os principais resultados. Os Jogos Olímpicos foram escolhidos por uma parte da cultura humana, desde a Grécia Antiga. Se torna mais divertido e muito mais fácil de incluir as pessoas com deficiência nessas atividades.